Fucking bitch. Ei, Ento. Me tem uma pergunta, roupa e sério, papo. De como não abisse a moeda, mostra no estado do TT? Mama de cunho, só lá me dá uma de cunho. De como é de cunho? De que você está abogando? Nós só pedimos uma de cunho, nós só pedimos um tremoé para sacar seu tete para o suac. Mas pensemos, senhora, não me cor. Aô, é de, mas você é sangue de dentro de cunho? É. É sim. Você vai me dar melhor a beca? Sim, eu vou me dar a então, né, senhora, não me esqueça de senhora, onde o cunho que tem? What is this bitch? Onde me panta? Onde me senta? Onde pan? Onde me senta? Me pan, me senta. Ah, menina, dispensa-me! Vou pôr de carne dele, mano! Pra que eu vou entrar dele, fedeu, Ento? Ai, mano, mano! De como que tu gritar? Ando, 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 ando,